divisor de águas, assim, tu entender que o audiovisual é super divertido, mas tu tem que enxergar ele como um negócio também, né? Então, um evento que vale muito a pena, conteúdo massa. Aqui não foi falado apenas sobre vídeo, mas sim sobre vida, por todo um propósito que nos move, não só profissional, mas também como pessoa. Minha expectativa com o workshop foi totalmente atendida. O workshop é um verdadeiro ensinamento sobre como pegar na mão do cliente e conduzir ele para ter uma estratégia boa de atendimento com o público dele. Hoje a gente teve uma imersão muito positiva dentro do que não é só ser videomaker, um produtor de vídeos, né? É ser um empresário que oferece soluções para os nossos clientes. Me surpreendi, né? Foi além do que eu imaginava e com certeza estou saindo daqui com uma bagagem que a partir de segunda-feira já vai transformar a minha vida, o meu trabalho e a vida dos meus clientes também, com isso que eu vou entregar para eles. Eu não tinha noção de como eu faria para prospectar cliente e como eu poderia trazer um bom resultado final para o meu cliente, né? E o workshop me entregou tudo isso, né? Foi meio que um soco no estômago, assim, mas agora cabe a mim botar isso em prática, né? Todo esse conhecimento que foi nos passado aqui hoje. O conteúdo superou as minhas expectativas. Por quê? Porque eu estava numa bolha. O Daniel conseguiu abrir a minha mente, abrir meus horizontes. O Daniel fez a gente se aperfeiçoar naquilo que ele fala muito em Filmmaker Pro, que é a parte da gente entender que a gente é uma empresa e tá para ganhar dinheiro, e o workshop caiu como uma luva, né? Tu vê que o cara tem um propósito de não só te entregar conteúdo, o cara tá aqui para ajudar a galera do audiovisual a crescer no mercado aí, fazer grana. E aí, seus loucos? Foi incrível, galera. Aqui você enche sua cabeça de conhecimento e também enche sua barriga. Ah!